minutes of shouting. A dance here, but I'm in fortune. I'm gonna see Jack when I'm blanching. Cause I know I'm only searching for marching. Fala aí, seus variados. Já faz o sinal da gang bem bolado. Lil Coffee trazendo react pra lá. Quer react essa música? Canal Variado atrás, não quer react mais, quer lançar teu som, Canal Variado também lança, monta um clipezinho e joga na internet pra ajudar a divulgar o seu trabalho. Já curte, se inscreve aqui no canal, se você não é inscrito, já segue o Instagram aqui embaixo, que é @variadanet7878, que é feito pra fortalecer e ajudar você, sem demora, sempre é por as 6 horas do trabalho, trazendo os hits pra vocês e trago o som que o moleque a Steam aí pediu pra trazer, Bombay aí, nome da música Bombay. Aí, bora ouvir em 3, 2, 1, corrente brilhando, relógio estralando, copo de coffee como sempre cheio e armado até os dentes, traindo reconsciente. Let's get it! Desculpa qualquer barulho, porque como sempre falo, na favela, aí no morro, aqui no moro, galera tá com o som tuchado. Então, let's get it! Sim. 98. Essa bad me mata por dentro, me sufoca, me deixa bem lento. Como se eu fosse uma puta por dentro. Eu jogo bombê nessa shawty. Ela desce e rebola bem forte. Eu não se quebra na mente. Azar no amor e sorte na morte. Está aí, Bombay, aí, Estin, aí, moleque, que som, que vibe do moleque. Ei, Estin, cara, aí, moleque, ei, Estin, aí, moleque, Bombay, aí, sinação, moleque, vibezinho, aí, que cadência suave, uma voz aveludada, sexy, esse beat aí, bem suave, calmo, sereno, mandamos uma letra aí, moleque, ó, uma letra pesada, aí demais, demais, gostei da estética suave do moleque, hoje ele trouxe um som suave, uma brisa bem tranquila, mais uma vez o moleque mandando um som pesado demais, letra, beat, aí a melodia, o contexto todos em si, insano moleque, continua, não para do processo, gostou do som do moleque? Aqui é o link da música na descrição. Confere o moleque, tem mais um som pesado lá no canal dele que tá insano também. Se você não é inscrito, se inscreve. Quanto mais gente, mais like, mais longe o trabalho vocês vão. Bora, galera. Aí, bater as metas. E tá vindo o manto, a camisa. É, já mandei produzir 2 modelos pra divulgar aqui no canal. Pra nós lançar o manto da gang de variado. Então, já sabe. Canal de pequeno recurso, mais de grande coração. Estendendo a mão e dando a oportunidade que você merece. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Let's get it.